mil vezes o nome de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do anjo Gabriel a Nossa Senhora. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus.
No segundo mistério, contemplamos a visita de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás, esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás, esta alma que tu procuras não terás. Pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quinto mistério, contemplamos o encontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus. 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 Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No segundo mistério, contemplamos nas bodas de Caná.
Jesus transforma água em vinho. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás, esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No terceiro mistério, contemplamos o anúncio do Reino de Deus e convite à conversão. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus. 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 Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus no Monte Tabor. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. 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 Louvado seja o nome de Jesus.
Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quinto mistério, contemplamos a instituição da Eucaristia. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. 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 Louvado seja o nome de Jesus.
Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No primeiro mistério, contemplamos a agonia mortal de Jesus no Horto das Oliveiras. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus.
No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus atado à coluna. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos de Jesus por seus algozes. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus. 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 Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quarto mistério, contemplamos a subida dolorosa do Calvário. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. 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 Louvado seja o nome de Jesus.
Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quinto mistério, contemplamos a crucificação de Jesus. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o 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 nome de Jesus.
Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. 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 Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus.
No segundo mistério, contemplamos a ascensão gloriosa de Jesus Cristo ao céu. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quarto mistério, contemplamos a Assunção gloriosa de Nossa Senhora ao céu. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus,
Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora no céu. Se na hora da minha morte o demônio me tentar, de nada vai adiantar, pois no dia da exaltação da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus, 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 louvado seja o nome de Jesus.
Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Alma minha, põe-te rija e forte, olha que tens que passar pelo transe da morte, no campo de Josafá. O inimigo encontrará e tu dirás: vai-te, arreda Satanás. Esta alma que tu procuras não terás, pois no dia da Santa Cruz, 1000 vezes eu disse o santo nome de Jesus. Salve ao corpo verdadeiro, que na Virgem Mãe nasceste, e salvando o mundo inteiro, sobre a cruz te oferecestes. Do teu lado transpassado, sangue e água derramaste. Fostes na morte provado por aqueles que salvastes. Jesus, fonte de alegria, alimento de unidade. Jesus, filho de Maria, Salvador da humanidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.